Sejam todos bem-vindos aqui no maior manicômio do mundo. Somos loucos por basquete. Daqui a pouquinho nós vamos conferir as emoções de Ípica e Itapira. Jogaço de basquete, a grande final da categoria Sub-16, Série Ouro. Vem com a gente, pessoal. Sempre é espaço para mais um louco aqui no nosso manicômio. Sejam bem-vindos aqui no maior manicômio do mundo! Somos loucos por basquete, prepare o seu coração, a sua emoção. A laranjinha já subiu aqui. Bola em jogo na sua telinha. Para você ligado aqui na página da LMB, você confere agora as emoções da grande final entre Ípica e Itapira. O primeiro ataque da equipe da Ípica e é fatal! Inaugurando o marcador, Otávio na execução da bola tripla. 3-0 é o placar. A equipe de Itapira é a mandante do jogo. Então lá vem a equipe da casa, a equipe de Itapira. Lá vem pro primeiro ataque também do jogo. Cauã na execução e a fatal também na bandeja selvagem. E já pega o rebote ali o Gui. A bola já está nas mãos do Brito. Ele invade o garrafão. Foi pra bandeja direta. Show! Sabe de quem? É o Brito destilando veneno. Lá vem a Ípica, lá vem o Arthur sensualizando na sua telinha. Bela jogação individual e foi para a bandeja selvagem barra opressora. 6-4 para a Ípica. Cabelo já faz a abertura ali para o Cauã e a fatal. Bela ação individual ali do camisa 5 da equipe de Itapira. Tudo igual aqui, faltando 6 minutos cravados. 6-6 é o placar. Já recebeu ali, foi para a tentativa o Ricardinho. E converte na linha ali, ele pisou na linha, então é dois pontos apenas. 8-6 é o placar. Vem Itapira. Cauã, já contra o Vitor aqui do lado esquerdo. Já foi acionado o João Parreiras. Ele foi para a execução e diretaço. Já vai cobrar fundo bola na quadra de ataque ali o João Parreiras. Já cobrou ali, já acionou o Vitor. Deixaram ele livre. Aí é um convite ao prazer. E cai. Bola tripla. Vitor na execução. Lá vem a equipe de Itapira. Lá vem o Gui. Eles estão preparando ali um ataque terrorista. Cabelo foi para ação individual. Alimentou insaciável. Joãozinho na execução. Faltando 25 segundos para o encerramento desse primeiro período. Lá vai Joãozinho, foi para cima, encarou, não cai. Olha a disputa pelo rebote, Cauã pegou o rebote, não cai. Olha a disputa, a posse de bola ainda de Itapira. É Vitor que tá com a bola, já pediu Joãozinho do lado direito, recebeu. Vitor, cabelo, Cauã novamente, vai encarar o Arthur, partiu para arremesso, não cai. Deu airball ali, Joãozinho já pegou a posse de bola. Cabelo, foi pro tiro da longa distância, não cai. E fim do primeiro período, primeiro quarto de jogo. Vitória parcial da equipe de Itapira, 16 Itapira, 8 Ípica. Bola em jogo na sua telinha, começa o segundo quarto, segundo período do jogo. Já cobrou, Vitor se apresenta, recebe, tá bem marcado ali pelo Lavo, ele faz o giro, já distribui na esquerda aqui para o Joãozinho, ele encontra espaço, invade o garração, foi pra cima! Dois pontos do venenoso Joãozinho para a equipe de Itapira. Lá vem a Ípica para descontar. Edric é fatal! Dois pontos e a falta em cima dele ali. Olavo tá com a bola, já abre na esquerda para o Ícaro. Ele foi para ação individual e converte. Vai o cabelo. Acionou o Cauã ali no centro do perímetro. Ele vai pra cima, ele gosta de ir pra cima. Soltou para o Vitor. Diretaço! Um tapa na cara da equipe da Ípica. Bola tripla do Vitor na execução. Ferigato fazendo sua estreia na partida. Inverteu ali para o Edric da linha dos três. Por que você...
você me deixa assim tão solto. Diretaço, bola tripla. Na execução ali do Edric, Otávio já pegou a bola, já soltou nas mãos do Edric. Ele cai pro lado esquerdo, já aciona Feligrato, que acionou ali o Ícaro. Olha que jogada devastadora! O garçom Feligrato servindo ali o seu companheiro, que desfere o gol. Olavo tá pedindo Otávio, forçou a jogada do Olavo em cima do Edric, perdeu a bola, entregou a paçoca. Lá vai Cabelo, foi pra cima, alimentou o Brito e é fatal! O insaciável garçom Cabelo servindo o Brito. Lá vem Tapira, tá preparando o atentado terrorista. Vitor, já passou por um, já passou por dois, alimentou o Joãozinho, foi pra execução, diretaço! 25 a 18 é o placar, 7 pontos de diferença. Feligrato da linha dos três, ele dá o tiro. Bum, bum, bum. É o meteoro da paixão. Feligrato na bola tripla. O jogo tá bom, meus amigos. É final, vale título. É a série ouro da categoria sub-16. Lá vai o Brito, na linha dos três não cai. Joãozinho pegou rebote, foi pra cima. Arthur quase mandou uma pedrada ali pro Thiago. O Thiago é baixinho, pequenininho, se esticou todo, pegou a bola. A bola chegou nas mãos do Feligrato. E ele destila o veneno na bola tripla. Sobrou ali para o Arthur. O Edric tá pedindo, ele abre já para o Otávio. Ele foi para cima, encarou, não cai, forçou o passe ali. Cauã já pega o rebote, ligação rápida para o Pedro. E na bandeja selvagem, Arthur livre, leve e solto na linha dos três, não cai. E o Feligrato tá ali para salvar a pátria e a pele do Arthur e converter a bola para a equipe da Ípica. 29 a 25, faltando 15 segundos para o encerramento do período. Já já é o intervalo do jogo, já estamos chegando na metade da partida. Vai para o seu último ataque ali, a equipe de Tapira. Restam 7 segundos, é o Vitor que está com a bola, forçou o tiro, não dá nem aro. Restam 3, restam 2, lá vai o Edric do meio da virita. A bola passa perto, mas não cai. E fim do segundo quarto do primeiro tempo de jogo. Vitória parcial da equipe de Tapira, 29 Tapira, 25 Ípica. Vai começar o terceiro período. Bola em jogo na sua telinha. Começa o terceiro período. Vale título. E vamos lá, pessoal. Desculpa. A gente está pedindo para alguém fechar a porta do meio ali para não ficar escura a imagem no ataque da Ípica para vocês. Enquanto isso, na ação individual já converte ali o Cauã. Mais 2 pontos para a equipe de Tapira. 31 a 27 é o placar. E Feligrato na bandeja opressora. Destila o veneno. Lá vem Ípica, lá vem Edric. Pode passar na frente agora Ípica. Lá vai Arthur, foi pra cima. Foi jantado pelo xerife do garrafão ali, o Cauã. A bola sobrou ainda pra Ípica. Arthur forçou de novo, não cai. Ou melhor, ela sensualiza e cai. João Parreira já abre na direita para o Cabelo. Tem marcação ali do Thiago em cima dele. Bela abertura para o Cauã. Ele já deixou o Arthur para trás, abriu para o Joãozinho. Já cola na marcação o Otávio. Cauã recebe e ataca. Feroz na execução. O Cauã, camisa 5 de Itapira. Empata o jogo aqui. Empata final, 33 a 33. Feligrato! Um terrorista autêntico na execução ali. A Ípica vai vencendo até o momento, vai conquistando o título. Edric já abriu para o Otávio, da linha dos três ele dá o tiro, foi muito forte. Feligrato de novo. O terrorista ataca novamente, é ponto da Ípica. Vitor, bem marcado ali pelo Edric, lá do meio da avenida. Ele força o tiro na linha dos três, não cai. Otávio já pegou rebote, ativou nível 5 de velocidade. Modo avião ativado!
Faltando 35 segundos, 41 a 37 é o placar. Cabelo desperdiça de novo. João pegou o rebote, foi pra cima, não caiu. Ferigato, valente guerreiro, já pega o rebote, já aciona o Edric, que tenta fazer ligação direta, já recebe o Olavo, já se apresenta Otávio da linha dos três. Ah, que barulhinho gostoso! Bola tripla no veneno. Faltando 17 segundos para o encerramento desse terceiro período. 44 a 37, a Ípica já marca na quadra. Lá vem Tapira, lá vem Vitor, faz o giro, se sai bem ali do Edric. Ele encarou, encontrou espaço, costurou, alimentou o guia, ele foi para execução, não cai. João tentou buscar ali o rebote, não caiu também. A bola é da Ípica, resta 2 segundos. Foi para cima, Arthur, não caiu. Quem é que pega? Pegou o guia e... fim do terceiro período. Vitória da Ípica, 44 a 37. Vai começar o quarto período, bola em jogo na sua telinha. Começa o quarto período, vale título. Período de definição. São os 10 minutos que vão decidir, vão definir o campeão da temporada 2021 na categoria sub-16. João Parreiras destilando veneno. Abre na direita para o Cauã. O Otávio marca firme, marca forte. Ele mesmo assim encara, foi para cima, forçou o tiro, a bola bateu no aro, não caiu. O Arthur já pegou o rebote, já acionou o Edric, já fez ligação direta para o Ferigato. Lá vai ele para a bandeja selvagem e cai! 46 a 39 é o placar, 7 pontos de diferença. A equipe de Tapira vai correndo atrás do prejuízo. Lá vai Brito, foi para cima, encarou e é fatal! Na bandeja opressora, ele converte na barba do alemão selvagem Arthur. Ferigato já abriu na direita para o Olavo. Otávio já ficou livre, leve, solto! Destila o veneno na linha dos 3 pontos. Lá vem Ípico, Olavo, abriu para o Edric, dá sozinho, não caiu. Lá vai Ferigato, foi para cima! Venenoso! É o Ferigato, o nome da emoção. Lá vai Joãozinho de novo, na tentativa do segundo tiro, converte, 51 a 42. 9 pontos de diferença, ninguém marca pressão. Edric já vai ali sensualizando na sua telinha. Bela jogada para o Olavo e é fatal! Vai perdendo o título e vai perdendo a invencibilidade. A exemplo do que aconteceu na grande final do Sub-18-21. A equipe da Ípica chegou na final invicta. Olha o Edric, afunda, afunda! Afundou o Edric! Tocando o terror no aro de Tapira. Peraí, deu um toque aqui. Epa. Agora eles dão risadinha. Afinal, a Ípica vai sendo campeã. Brito converte, 55 a 44. Vai acabar o jogo. É 5 segundos. Opa! Ficou esperando falta o Ricardinho ali, mas ele passeou, né? Que loucura. Pode fazer o último ataque da equipe de Tapira. Vai, cabelo. Vai cair, vai cair, vai cair. É fatal! Mas não valeu, não foi suficiente. Fim de jogo aqui no ginásio da Fonte São Paulo. A Ípica é campeã da Série Ouro na categoria Sub-16. É isso aí, pessoal. Os jogadores de Tapira vão ser condecorados aqui. Final de jogo aqui, vitória da Ípica, campeã, 55 a 47, num grande jogo aqui diante de Tapira.
A equipe da Ípica se superou, tava perdendo o jogo aí até o comecinho do terceiro período, mas chegou a hora, né, Olavo? Chegou a hora e falou assim, vamos dar ultimato aqui neles. E a equipe cresceu no jogo e conquistou o título. Fala pra gente, né, pra esse povo que tá assistindo aí você, dessa importante conquista aí da Ípica na categoria sub-16, né? Vocês devolveram a derrota na fase de classificação pra Itapira, quebraram a invencibilidade deles e ainda foram campeões. Parabéns, meu garoto! Bom, obrigado. Então foi muito importante pra gente, porque é sempre bom ganhar, né? Sentir bem essa sensação de vitória não é qualquer coisa, então foi muito importante pra gente. É isso aí, falei aqui com o Olavo, parabéns meu garoto, obrigado. Campeão, hein? Agora temos aqui o Ferigato, terrorista, né? Fez 17 pontos no jogo, mandou bem, foi um terrorista nato, ajudou a equipe da Ípica na recuperação da partida e na virada, né? Você fez 17 pontos no jogo, uma belíssima atuação. Fala pra gente, o que você fez aí pra encontrar uma motivação pra fazer uma boa atuação nessa grande final? A motivação foi não ter perdido pros caras no último turno. Falei, vamos deixar barato não, vamos ganhar ainda esse campeão na cara deles. Agora vamos falar aqui com outro terrorista aqui, o Otávio. Fez uma belíssima atuação também, ficou só um pontinho atrás do Ferigato, 16 pontos, mas a atuação em quadra brilhante, completo, raçudo, tava ali disputando bola, dando toco, enfim. A Ípica praticamente recuperou o placar, foi passar realmente na frente no meados do terceiro período, né? Do primeiro, segundo, até o comecinho do terceiro, tava atrás do marcador. É, fala pra gente dessa reação que a equipe teve no jogo aí, e que acabou deixando a equipe de Itapira perdida na quadra. Vocês comandaram ali, tomaram a frente do marcador e não saíram mais, né? É, o Marcão ali nos incentivando muito, falando pra marcar melhor, pegar, fechar o rebote, pegar muito rebote. Daí a gente marcou, eles ficou perdido, né? Pegou todos os rebotes praticamente e fomos pro contra-ataque. É isso aí, pessoal. Nós vamos encerrando a nossa transmissão aqui. Obrigado a todos vocês que estiveram conosco aqui. E vamos encerrando aqui com os... campeão! É isso.